first lap. Well done. Com a classificação terminada, é hora de nos lembrarmos do nosso top 3. Leclerc, Azevedo e George Russell. A classificação está terminada, só falta a corrida em si. Transmitiremos o Grande Prêmio ao vivo amanhã. Não perca! É dia de corrida em Budapeste e estamos nos preparando para mais uma etapa emocionante da Fórmula 1. Não esperamos ver muitos problemas para completar a prova. Muitos pilotos atuais e antigos sempre conseguiram concluí-la, em especial Ralf Schumacher, que cruzou a linha de chegada em todas as suas 10 participações no GP da Hungria. São 14 curvas para os pilotos percorrerem hoje nos 4,35 km em Hungaroring. São 6 à esquerda e 8 à direita em uma volta, com velocidade média de 190 km por hora. É hora de ver como os pilotos vão se organizar depois do treino classificatório emocionante de ontem. Charles Leclerc se alinha na pole e Azevedo completa a primeira fila. Continuando ao longo do grid, nós temos Russell, Hamilton, Carlos Sainz e Verstappen, Bottas, Norris, Ricardo e o Fernando Alonso, Ocon, Magnussen, Yuki Tsunoda e Gasly, Vettel, Mick Schumacher, Sérgio Pérez, sofreu uma punição no grid, e Lance Stroll, Albon e Guan Yu Zhou. É isso aí então! Hora de correr! Vamos para a pista para a corrida de hoje! Anthony Davidson também se junta a nós na cabine de transmissão hoje. Vamos falar sobre Azevedo. Ele conseguiu uma grande vitória na corrida passada. Será que consegue manter o bom ritmo neste fim de semana? A Fórmula 1 também é uma caixinha de surpresas. Mas com o bom resultado do último fim de semana, você chega com moral para a próxima corrida. A volta de apresentação começa e a empolgação está aumentando enquanto nos aproximamos do começo da corrida. Qual equipe chegará no topo? Quem terá as estratégias certas para a corrida de hoje? Vamos descobrir logo.
valham a pena na corrida de hoje. Mas a pergunta é, quais equipes acertaram na estratégia e quais erraram feio? Race over. Take care of the car on the way in. Vai ter só alegria na fábrica depois dessa corrida. Foi um verdadeiro trabalho em equipe para conquistar a vitória aqui na Hungria. Me fala, Anthony, como ele conseguiu conquistar essa vitória? Ele certamente se destacou como piloto, mostrando muita confiança na pista. Eu acho que sua habilidade de se manter calmo, mesmo durante as partes mais difíceis da corrida, fez com que ele conseguisse se aproveitar dos erros dos outros pilotos, o que deu oportunidade para trilhar o caminho até o topo com facilidade. A Ferrari ganhou de novo, um desempenho excelente no Grande Prêmio de hoje. A Ferrari com certeza é uma equipe que sabe o que está fazendo. Vamos ver qual foi o impacto desse resultado na classificação dos pilotos. Charles Leclerc, que lidera o campeonato atualmente, leva sua liderança ainda mais à frente com esse resultado. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? O melhor piloto do dia para mim foi o Charles Leclerc.
Ele estava imbatível na pista. Não tomou nem conhecimento dos concorrentes. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. A Ferrari continua aumentando a diferença no topo da tabela. Também vimos a McLaren com um bom desempenho para subir na classificação. Estou igualmente exausto e emocionado com este fim de semana na Fórmula 1. Acompanhem conosco na próxima. Tudo bem, as novas peças já foram fabricadas e vamos poder usar no próximo Grande Prêmio. Nós gostaríamos que você desse essa entrevista. Você lidou bem com isso. Obrigado. Nossas peças novas ficaram prontas sem problemas. Elas vão estar no carro para o próximo fim de semana de corrida.